Fala aí, seus mal acabados, bom com vocês? Tô aqui na Zontz 350E. Mas hoje a gente vai bater um papo sobre a Lander. Como vocês viram aí no título. E eu quero aqui fazer essa resenha explicando por que eu acho que ela já tá bem cansada. Mas eu tenho certeza que você que tá assistindo também acredita nisso. Sei também que algumas pessoas vão ter um ponto diferente, um ponto de vista diferente, está tudo certo. E aí já peço logo que você deixe sua opinião respeitando a minha e deixe um comentário. Eu quero o comentário de vocês sobre essa resenha da Lander, a moto já cansada no nosso mercado. Também eu peço para você deixar o joinha, é muito importante, tá? Se você puder, torne-se membro aqui do canal. No final do vídeo sempre vai ter aquela música legal que eu coloco, das organizações Sepúlveda, e o teu nome vai estar lá, em gratidão ao seu apoio. Então, torne-se membro, teu nome vai estar em todos os vídeos do canal. E um beijo a todos os membros do canal, muito obrigado pelo carinho, pelo apoio de tantos anos. E por favor, me siga lá no Instagram, eu vou deixar fixado aí, tá aqui na descrição, o meu Instagram, que é o @ChicoSepúlveda. Vai lá, eu tô postando várias promoções dos meus patrocinadores e eu posto mais vezes lá no Instagram durante o dia. Então vai lá, me segue, aproveita as promoções também. Lander 250, gente, essa moto já passou dos 10 anos, mas muito, passou muito dos 10 anos. Já já ela caminha aí para os 20, ainda no mercado brasileiro. Uma moto que todo mundo sabe que é durável. É uma moto que é o pãozinho quente, né? Não dá dor de cabeça na parte do motor. O motor passa dos 200 mil quilômetros, obviamente, se você fizer todas as manutenções preventivas. Trabalhando certo, né? Usando o motor da forma correta, ele passa dos 200 mil quilômetros fácil, sem muito sacrifício, tá? Tô falando de manutenções básicas. Você fazendo a manutenção básica dessa moto, você passa dos 200 mil quilômetros. Eu já tenho um vídeo há alguns anos aqui no canal. Esse vídeo eu acho que tem uns 6 anos. Eu testando uma Lander com 120 mil quilômetros. E eu, nesse teste, eu verifiquei, comprovei que ela realmente é uma moto que com 120 mil quilômetros ainda dava muito caldo, tá? O motor ainda estava respondendo bem. A moto parecia uma moto com metade da quilometragem. Assistam aqui no canal, bota aí, Lander 120 mil quilômetros. E é uma moto com manutenção barata, que dá pra trabalhar. Inclusive é uma das motos que eu mais recomendo pra profissionais das duas rodas que precisam trabalhar utilizando rodovia, né? Trabalho intermunicipal pra fazer entregas. Ela tem um excelente custo-benefício. Não é bom não, é excelente. A Yamaha, ela tem um custo de manutenção baixo para a categoria. É uma moto com baixa manutenção. Ela é devagar e sempre na rodovia, né, gente? Vocês sabem disso. É uma moto devagar e sempre, tem 21 cavalos. Mas é uma moto que ela traz esse custo-benefício para o profissional. Tanto ela quanto a FZ25 são duas motos que oferecem bastante custo-benefício para o trabalhador, para quem trabalha como motoboy mesmo, ou motofretista, o que quer que seja, e Uber, né, mototáxi, são excelentes, tá? A Yamaha tá de parabéns com essa moto. E é por isso que, mesmo eu criticando a Yamaha tanto, fazendo críticas duras, eu continuo indicando a Lander. Eu continuo indicando a Lander, continuo indicando a FZ25, porque eu sei que são motos boas, por todos esses motivos que eu citei e outras vantagens que tem também. Mas no decorrer dos anos, a Yamaha tem perdido a mão, tem diminuído aí os seus custos operacionais
e, por consequência, também diminuído a qualidade das suas motos, né? Diminuiu e muito a qualidade dos plásticos, diminuiu a qualidade dos itens da moto, né? Dos insumos da moto. Há exemplo que eu sempre leio aqui de vocês. A partir de 2020, a gente percebe, ficou muito nítido que os retentores das bengalas, amortecedor dianteiro da moto, esses retentores, eles começam a vazar muito fácil. Isso foi desde 2020 e foi, assim, uma percepção muito rápida de todos. A qualidade despencou. Os plásticos, que nunca foram de excelência, pioraram. Então, plástico, se você tem uma moto da Yamaha e sua moto precisa ficar sob o sol, obviamente, pessoal, que qualquer moto vai sofrer com o tempo. O plástico, ele degrada sob o calor, tem os raios UV, mesmo que se coloque proteção, a tinta tem a proteção, o plástico, a injeção do plástico tem a proteção UV. Ainda assim, a gente percebe que os plásticos da Yamaha, eu falo geral, não é só a Lander, mas a Lander também é notório. O plástico caiu, despencou a qualidade. E qualquer situação arranha muito fácil, desbota. Tem pessoas com moto com menos de um ano e que usam de forma severa. Moto não é feita de cocô, né, gente? Até quando a gente fala de Yamaha, a gente fala de robustez. A gente fala, quando fala de Lander, é robustez. A moto não pode ser feita de cocô. Pra dizer, ah, porque tá sob o sol. Não, isso não é justificativa. Tem que ter maior qualidade nesses plásticos. E nós vimos também que depois de 2020, se já não era bom, piorou. Cubo da roda traseira, que sempre foi um problema crônico da Lander. Também da Teneré 250, que é a mesma plataforma da Lander, né? Com algumas diferenças. E a Yamaha nunca corrigiu alguns detalhes. E só piorando a situação. Recentemente, a Yamaha, ela fez uma adição de um guarda-pó na Lander. Se não me engano, foi em 2022 para 23. Ou foi 22 para 23. Eles adicionaram guarda-pó, que é aquela sanfoninha, né? Que fica nas bengalas. Colocaram esse guarda-pó, obviamente, para poder reduzir os problemas com os retentores. Mas ao mesmo tempo que eles adicionaram isso, eles tiraram a trava de capacete. Então, ridículo. E aumentaram o preço da moto. Fica muito claro que a Yamaha, ela está correndo para reduzir os custos e para continuar maximizando o lucro, sem se preocupar com a qualidade da moto. Já fiz um vídeo que desagradou algumas pessoas que infelizmente não entendem. Quando eu faço um comparativo, eles levam para paixão, são os fanboys, né? Eles não entendem que toda crítica, e essa crítica que eu estou fazendo é uma crítica para a Yamaha, ela tentar evoluir. Toda crítica, ela deve ser feita de forma ou negativa ou positiva, não importa, mas a marca, ela precisa entender. Quando tem base nos fatos, e eu estou me baseando em fatos e relatando isso, basta você conversar com o proprietário de Lander e de FZ25, muitas pessoas não entendem, não aceitam e pensam que a crítica é infundada. Não. E outro detalhe também que eu acabei esquecendo, que eu não posso deixar de registrar aqui: a tampa do motor, tampa lateral do motor, tanto da Lander quanto da FZ25, esse motor 250, ela vem com defeito. Ela já vem com aquela, como se tivesse uma solda na parte de baixo. Eu já fiz um vídeo mostrando isso, mostrando que os caras, eles não estão nem aí. Isso aqui me confunde, tá, gente? Ó, esse cara, você pode pensar assim, ó, que absurdo, ele não tá errado. A placa tá aqui, ó. Olha que loucura, ó. A placa tá aqui. Como é que ele vai saber que é um retorno? A placa tinha que estar lá atrás. Então eles colocam os estúpidos daqui dessa bosta de trânsito de Salvador, a prefeitura estúpida, coloca lá em cima. Então como é que aquele cara vai saber se ele não é daqui de Salvador, se ele tá... Eu também fico perdido. Eu sou daqui. Porque isso aqui é novo, gente. Aí os estúpidos do trânsito, eles colocam em cima, ao invés de colocar lá atrás para a pessoa saber qual é a pista, 1, 2, 3, para onde vai, qual. Eu vou fazer um vídeo aqui, principalmente agora que é ano eleitoral, fazer um vídeo para mostrar os absurdos daqui da Secretaria de Trânsito de Salvador. Desculpa, gente, mas é porque
Eu filmei isso aqui, registrei e fiz esse flagra para vocês verem como essa cidade aqui é administrada por estúpidos. O estúpido que é o prefeito e os estúpidos do trânsito. Só fazem cagada aqui. Deixa aí seu comentário se você é de Salvador. E ó, não tô fazendo campanha pra vocês botarem a galera do PT não, viu? Tô dizendo que a gente tá lascado, porque se botar o povo do PT, tamo lascado, e se deixar esse prefeito idiota, tamo lascado também, ou seja, tamo sudido. Continuando, tampa do motor, a tampa do motor com defeito de fabricação, parece um pedaço de solda, parece resto de solda, então fica horrorosa a moto, fica um terror. E eu fiz um vídeo falando sobre a Himalayan e a Lander, fiz um comparativo dessas duas, exatamente explicando essas questões de qualidade. Que a Himalayan, com todos os defeitos, todos os problemas que foram apresentados nos últimos 7 anos, né, do seu lançamento aqui no Brasil, a Himalayan, 6 anos, né, a Himalayan evoluiu, enquanto a Lander não, a Lander só piorou. Hoje a Himalayan 2023, 24, você pode comprar, ela tem suas limitações, né, tem bastante limitação, tem suas questões de controle de qualidade, mas é uma moto que tá muito melhor, tá muito mais confiável. Não tem a mesma durabilidade que a Lander, mas ela tá muito mais confiável que a Lander. Enquanto a Lander vem com todos esses problemas e o preço só aumentou. Inclusive, a Lander está mais cara que o Himalayan, em alguns lugares. Você compra o Himalayan aí, dependendo da promoção, dependendo do momento, você compra por menos de 30 mil reais. Enquanto a Lander, em alguns lugares, já custa 30 mil reais. O absurdo. Lander por 30 mil reais. Olha, vivi pra ver isso, viu? E é isso, galera. A Lander já tá cansada. A Yamaha precisa mudar. A Yamaha precisa dar um jeito de fazer a mudança nessa moto. Seja uma mudança visual, que eu acho que não resolve, tá? Mudança só visual não resolve. Tem que ser uma mudança de motorização. A gente precisa disso. A gente precisa de uma mudança de motor, uma mudança visual. Precisa continuar sendo uma moto trail, que a gente sabe que o mercado brasileiro gosta, precisa. O brasileiro gosta de moto trail. Mas a Yamaha precisa urgentemente alterar essa moto. Será que eles vão fazer isso no final do ano? Será que eles vão colocar um motor novo? Será que vai ser um motor abaixo dos 30 cavalos? Será que vai ser uma moto totalmente repaginada com um motor até acima dos 30 cavalos? Aquela ideia de colocar o motor da MT-03, eu descartei. Não seria uma boa ideia. É um motor extremamente que consome, né? Então eu não acho. Eu não vejo a não ser uma outra possibilidade, a não ser uma moto completamente nova. Um motor completamente novo. Tá bom? Deixa aí seu comentário. Eu quero muito saber o que você pensa sobre isso. Quero entender qual o seu ponto de vista em relação à Lander. Beleza? Deixa eu mostrar pra vocês aqui a 350i das Ontes. Tá aí. Tô aqui na KM Motoshop, meu patrocinador. E tá aqui, ó, a lindona. Beleza, gente? Deixa seus comentários. Você acha que a Lander já tá cansada? Que já tá na hora de mudar? Que já tá na hora de alterar? Eu recebi algumas informações sobre mudanças da Lander, mas como eu não tenho ainda uma fonte segura e com os dados, as informações corretas do que vai acontecer, eu ainda prefiro não especular nada. Mas parece que é uma movimentação da Yamaha para no final do ano lançar um produto diferente. Não estou dizendo que é novo, diferente. Deixa aí nos comentários o que você acha disso. Beijo. Se inscreve aqui no canal se você gostou. Se você quiser conteúdo da Zontes 350, deixa aí nos comentários. Vou fazer o conteúdo que você quer dessa moto. Tá aí mais um motovlog do jeito que vocês queriam, sempre pedindo pra mim. Agora com a moto nova, né, esse lançamento aí que é a 350i. E deixa o joinha, por favor, me segue lá no Instagram. E agora fiquem aí com os membros do canal. Muito obrigado, torne-se membro. Seu nome vai aparecer aí no final e você vai me ajudar bastante. Valeu? Um beijo pra vocês. We'll be right back.
piadas, vida apertada, mais uma prestação que vai vencer. E no YouTube encontro um produto mais que fufu, mental elétrico pra satisfazer. Eu tenho uma solução pra te animar de vez. Fufu mentômico, atômico das organizações, se a turma tá pensando em você. Eu tenho uma solução pra te animar de vez. Fufu mentômico, atômico das organizações, se a turma tá pensando em você. Navego nos canais buscando distração, cada clique um alívio no mundo da ilusão. Não andei nem mil quilômetros, mas quero aquela moto nova que acabei de ver. Socorro que o circo me fala o que fazer. Eu tenho uma solução pra te animar de vez. Fufu mentômico, atômico das organizações, se tu vem tá pensando em você. Você pode, você merece, é mais fácil na realidade digital. Fufu mentônico, uma realidade inconveniente pra você. Eu tenho uma solução pra te animar de vez. Fufu mentônico, atômico das organizações, se